de Bombeirinho e outro, dia de Time Out. Agora o Time Out, para um grande honra, junto conosco. nós, onde o que é um nome que acaba de ser seguro, seguro, na Leta e tem double dobro Então também, em su momento de Hopi Hopi Great, nós referimos ao nosso amigo Melvin Quilote, o que o nosso meu papi abre, de Baseball Rua. Agora nós vamos para o Time Out, corte-se aqui, nós estamos conversando com o senhor Melvin Quilote. Melvin, pode vir. Obrigado o que conosco, o senhor Melvin Kilot, que é Bachelor, de Facility Manager, ma Management, ah, hey, um, que, Melvin, que é eh, eh, trabalho de você lá, estudo eh, de você vontade oportunidade em será com botar o que de, de edifício para Il processo primario è sostenere l'ordine. Se c'è un'unica funzione di Enkelec, tutto ciò che dovrebbe un departamento, un edificio, eh, mantenimento e eh, parte di eh, sicurezza parte di rinnovazione di edificio, eccetera, eccetera, potrebbe eh, essere il controllo del e il processo di ordine costantemente. Non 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 di baseball. un adjustment <susurra> a corto plazo, para ayudarnos al béisbol. Me a mí personalmente, te quiere que nos muestren el deporte, um, nos me a organizarnos y solo para um, tener fondos fondo no necesario para hacer eso también, y solo para tener más transparencia de lo que nos está haciendo. Esa es mi de tres puntos en el para que nos comience a comenzar derecha, cualquier tipo de deporte aquí en Naruba. Pero para eso, nos muestren un... Un política deportivo que me un sport policy podemos lograr que men, ese que me ese se viene por di es un encargado de eh, en encarga, eh, caso aquí ministerio de deporte me eh, de dirigiendo el rumbo con unos cinco bae, con nuestros deseos de baile como país y para si no nos podemos lograr eh, nos metan ande en deporte con nuestros desea tanto para nos locales como para turistas de acaso aquí. Sí, seguro es un buen deporte te hará turista, ¿no? depois de, de, de é bom manejar a tá, haloturista, é entende? Vou mencionar um ponto cu, tu fala que tu falas que o weekend que mais mais há informação, fundo, o fundo do subsídio começa a, a, a com baixar drasticamente, entende? Sim, sí, um, é sei já por da pandemia, por de 2020, um, estamos experienciando é sei que tem uma baixa gradual de

Vou te dar um pouco de ponto ali, claro, vou abrir a cabeça e vou algum dia apontar algum mistério. Você sabe, por mim, por mim me chega, um do bota mencionando, você não te quer que eu abrira tempo para depois te raiar seu lugar que merecia de nossa comunidade? Bueno, me te deporte con enseñanzas enseñanza de combinación perfecta y arma para nos combatir la criminalidad. No? Un país sano, un país bueno estudiar, eh, mi te quiere los para un progreso más grande, boti menos gasto, con todo otro um, factor con nuestra vida social, la vida social, financiero, económico, turístico, turista, si no hay una buena enseñanza combinada con el deporte, nosotros el deporte como vehículo para no estudiar, para estudiar, para estudiar con talento, mientras quiere eh, nos meter por llegar a deporte. Pero nos meter como esta toma, eh, dos están aquí más en serio. Sí. O sea, uh, para el deporte, cualquier deportista que no hay el entrenamiento adecuado, que no pase dolor de camino que pasa, pasa automáticamente su, su prestación en la escuela es baja esta es lo que uh, se científicamente. Por X motivo, eh, eh, la interés está bajando por la enseñanza. Pero un, eh, un deportista que está full, full, bon preparar, eh, 90% que está estaban en enseñanza. Sí, no solamente me hace una diferencia entre, sí, entre el deporte, como está así, bueno, me siento un profesional. Voy yes. eh, a hacerlo eh, forma de creativo, um, socializar. Um, simplemente el deporte me ha sido disponible para todos los estudiantes de la escuela porque lo he trabajado y me ha servido como parte del currículum de, de, de estudios también. Por sobre, una vez que eh, muchos tienen seis como fac, y no me siento un experto en eso, pero te su esfuerzo, pero va adelante, me que los seis, los ocho, de manera dicho me han visto un mente sano, un cuerpo sano, entonces, de en caso aquí, el cuerpo está... sinti se bom, o corpo está bom, um, alimentado, a mente está forte, e os órgãos também para sustentados também estão ta no lugar. E você usa imenso um... Láganos nos visa talento que você tem de deporte, para propor a possibilidade, nan, por exemplo, para um beca nos Estados Unidos ou qualquer outro país da região, para o que está um Junior High College ou um College ou uma un university Você sabe, pensei que ia a mim, naquele dado momento, o Deporte Messeguardo tratar mais sério. Uh, Até penso que o Deporte me se não é? Não é assim, não é? Não é assim, não é? Diz, diz para dar um nome. Para sobrar a placa que está vinhando para o subsídio comércio, não te chega para nada. Sim, sí, não, correto. Você me avisa anteriormente que nós vamos um Sport Policy, um sports beleid na que Também eu conheço a Bisa. Deporte de en masa, una nos que llega y deporte en individual también, cuatro caminos nos que llega, qué unos que logran. Una vez que en place y sa lo que boten a fondo y lo que boten falta a fondo, como voy a buscar el buen mercado internacional, cual tiene un mayor obvio, que está para ayudar, porque vamos a presentar un buen plan de manejo, botas Hay haya el fondo no necesario para poder traer esa back a los países y desarrollar entre otros eventos, venue, para que nos facilitan deportivo. Qual é facto, que você me está dizendo, Bori? Não de uma situação bastante deplorável se não se Por Fora para o que é mais esporte, fora para o que é beisebol e o que é futebol, de um condição. Nós temos um estadião de futebol com o África, o Cordeiro de FIFA, nós temos um estadião de beisebol com o três um jogo internacional aqui, não é uma nota que cumpre com exigência do mínimo agora aqui. Você sabe que fica lástima. Você sabe, você me queria dar um momento, você sabe que o Inesco pôs, ele me um momento como ponto, para, para botar be, bom base no deporte do de meu país, vamos usar 3% do GDP para ingerir no deporte. E o nosso GDP está tá 1% de 63 milhões, 3% de tá 189 milhões. Então, quanto custa o que No, seguro que sí. Um, para la enseñanza es 6%, um, acabo de mencionar 3% de deporte, de los dos, vamos a un 10% de GDP. Pero el problema está, me está quiere, um, la situación económico ahora que no podemos alocar sin la placa para el deporte con enseñanza. Una vez que nos por podamos hacer, pero me quiere que el mercado formaremos formación de visa de diferentes NGOs,

Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. <laughs> Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland.

Onde você pode segura o desenvolvimento de cada atleta, de cada atleta? Não, claro, o que acontece é que você tem um cem, mas com um budget de um caso, então você tem uma prioridade. Né? Então, no momento, o deporte nota tem prioridade de um fuller budget. O que você pode fazer? Você pode sair para o mercado internacional e buscar cem. Na América, você tem o Frank Robinson Foundation, que pode ajudar o terreno. Você tem o Ryan Fons, você Lotto, um, o Sport Lotto de Holanda. Você tem o Lance Lotterey... Um,

também não por um dia inovó, a gente espera que não no gente com sabe de que se trata. Não, não sabe de que se trata, sabe como manejar, isso é a exigência, sabe como manejar, para sobreviver, porque você vai estar com o futuro de chiquitina. Bom, bueno, Bacá, eu mencionou o ponto mais importante, que é o gestor. Quico que está a botar manage, bom a me ser tão experto de deporte, de deporte específico, Eu a me ser de um certo conhecimento, claro, pero eu vou fazer o sa assim management. Anto o management, é só para estruturar o de deporte, na primeiro lugar, para botar organizar, para estruturar, para ter gente que agenda nas capacitanes, diferentes pueblos, nas para por ase trabo, para os trabalho, para ase trabo, e botar organizar, bom a me ser, bom transparência para o povo, para sina, bom Una es confianza y hay confianza también. Por supuesto, ahora se transparente e confianza y confianza también de todas las bandas. Ahora se tiene confianza y el deporte viene algo único y tiene un, um, un base sólido. Y así se suerte también de un track y mucho más hacer deporte. con el que no se hace de mil,

Es palabra tan los meses. Vamos a pone, the right man on the right place, on the right position. No pone um, Claret, porque el clareto es amigo de Fulano de tal. No, no, no. Está pone claret", o está pone Melvin, porque no merece. No tiene preparación necesaria para ayudarnos nos deporte y no se tiene que ir con Hermano, me queda agradecido de corazón.